Agora o momento mais esperado pela torcida Celeste. Os melhores momentos de Muricy Cruzeiro, com gramado ruim, tudo vibrantinho. A análise é toda sua, meu filho. Vai lá. O Muricy tentou, né, meu amor? Nossa, o quê? Nossa, o quê, meu filho? Se fosse o Robinho. Olha o Thiago Neves que vai fazer. Olha, já, olha lá, Jair. Tom, hein? Aí. Thiago Neves, você ia falar, né, Jair? Vai lá. Thiago Neves, tudo bem, né? Gramado é ruim, né, meu filho? Tá bom. Mas é ruim só pro Cruzeiro. Eu achei que o Muricy foi muito pra cima do Cruzeiro, né? Tava na casa dele, tentando, né, segurar a onda. E foi mesmo. No primeiro tempo, o Cruzeiro tentando segurar, entender o jogo, mas administrou, teve a paciência e as substituições foram muito importantes aí. Essa cobrança de falta aí, o goleirão estava bem posicionado do Muricy. O Cruzeiro foi depois, foi pra cima mesmo, tentando atacar aí. E o gol? E o golaço aí? Golaço. Ô, gente, lá em Sericita, Maranhão é uma cidade com 8 mil habitantes. Aí? Tem um estádio 5 vezes melhor que esse aí. Quem fez o gol aí foi o Manuel. Aí o Abra entrou. E o Abra entrou e eu falei, faltando alguns minutinhos pro Abra entrar, eu até falei, ô, Mano Menezes, cadê o Abra? O Abra entrou e fez o gol. Né? Eu falei desde ontem que esse era uma partida pro Abra. Questões de gramado, um centroavante ali, gramado muito ruim, mas deu tudo certo. O planejamento do Cruzeiro, a tática do Cruzeiro deu certo. Pois é, a pergunta que eu quero fazer a você é exatamente essa. O Cruzeiro usou uma tática, porque você viu um Cruzeiro jogando de uma forma até tranquila. Não estava bem, não estava aqui time de empolgar, mas tranquilo esperando a equipe Muricy. Do Muricy. E foi levando até... ganhou naturalmente o jogo. A minha leitura naturalmente. Foi méritos do Mano Menezes, que fez as substituições que deram certas, né? E o Manuel, que ninguém estava marcando o Manuel. O Manuel foi lá e pimba, né? Tirou a atenção dos jogadores adversários. E uma informação importante... Por favor, seu Jair. Informação importante que o Muricy tem 4º no grupo dele. 4º também, né? Tem os 4 primeiros, só que o grupo dele só tem 5. 6 pontos em 8 jogos, só uma vitória. Lembrando, agora o duro... É, Timás foi o Godoy, né? O nome de lata de sardinha. Dura você assistir os jogos, os caras querendo justificar a furada do Thiago Neves. É duro, viu? Só se... O gramado tá não sei o quê, meia hora para justificar. Ó, rapaz, Thiago Neves é craque, todo mundo sabe disso, acontece com qualquer um. O Maradona, com o Pelé já furou, todo mundo já furou, aí Tostão. Jair Bala já furou? Também. Então, quer dizer, todo mundo fura, cara. Não precisa justificar, levar meia hora justificando, não. Agora, o time de lá, o cara deu uma canelada, nossa senhora! Pô, é duro ouvir isso. Pois é, o que não é duro ouvir foi uma bela homenagem feita às mulheres, né? A camisa do Cruzeiro, a gente mostrou aqui ontem a camisa, né? Em primeira mão, com os números aí relativos ao levantamento sobre a situação, né? da mulher no Brasil, principalmente. Parabéns ao Cruzeiro mais uma vez pela iniciativa e ao time também do Muricy. Mulher ontem não pagou ingresso.